segunda partida, 5-4, Léo Caio, Cabeção, Café aí, Claudinho. Que bola, né? Porra, Léo, o cara não fez isso. Pô, deu rali. Qual é, monstro? Valeu, beleza, bichão? Claudinho, agradece a tua torcida ali, apareceu um torcedor pra você, ó. Até agora. Ele falou muito bem.
Claudinho tem shark. Que loucura. Alguém filmou? Quero ver isso aí depois, hein? Tá filmado o shark do Nanico. Nunca vi isso. O Nanico de shark. Valeu, Will. Boa tarde, tamo junto. Galera, eu não vou conseguir acompanhar vocês aqui nos comentários. Eu vou desabilitar. E explodindo o coraçãozinho na tela no 5, 3, 2, 1. Claudinho sacou. Isso. Acho que foi eu que boto na pista. A bola foi aqui. Que lua maravilhosa. Visual lindo, Rio de Janeiro. Pra quem tá fora do Rio. O Lucas tá aqui, ó. Tá no centro.
perninha ali alongando, aquecendo. Café sacando, 2:10. Fora, Léo. Tava fora aqui. Só que não dá. Ele não tem ângulo.